Muito bem, meus queridos companheiros, amigos do canal. Parafusando ideias, terceiro conteúdo da etapa do dia 16 de dezembro de 2021. Manhã de quinta-feira, mais de 8 horas da manhã. E eu trago para vocês o corredor do BRT Norte-Sul. Men working. Homens trabalhando, screwing ideas, parafusando ideias. E aí está a Avenida Goiás Norte, com a Perimetral Norte e o elevado no cruzamento. Aqui no setor Urias Magalhães. Aqui eles estão fazendo o aterro com pó de brita e já estão no respaldo das placas de terra armada. Já foram respaldadas. Men working, homens trabalhando. Não esqueça de estar deixando aí o seu like, o seu gostei. Assistem os anúncios no início e no final de cada conteúdo. E aqui, as placas de terra armada já respaldadas. Já com os madeirites no final aí para poder vir com o concreto, né? O concreto ele amarra as placas. E aí, a Goiás Norte, o cruzamento da Goiás Norte com a Perimetral Norte.
Muito bem! Muito bem, meus queridos companheiros, amigos do canal. Eu vou fechar aqui este terceiro conteúdo e vamos para o próximo conteúdo. Avenida Perimetral Norte com a Goiás Norte. E estamos no Pó de Brita, o aterro do Pó de Brita, aqui no, nas placas de terra armada, que já foram respaldadas, está aí na fase agora da amarração das placas, a cabeça aí, né, das placas que são amarradas com concreto. E é isso aí, não esqueça de estar deixando seu like, assista os anúncios. E você que está chegando no canal a primeira vez, seja muito, mas muito bem-vindo, porque aqui no Parafusando Ideias, você é especial. E vamos que vamos, a todo vapor. E eu fui!